Vamos direto para a Central de Informações da CNN com o Matheus Meirelles, que tem atualização da guerra. Matheus, boa noite. Boa noite, Leandro. Boa noite a todos que acompanham o Agora. São 10 horas e 33 minutos da noite em Israel. A gente segue acompanhando todo o conflito entre Israel e Hamas, principalmente na faixa de Gaza. Trago algumas informações aqui. Zaki Hanegbi, conselheiro de segurança nacional do primeiro-ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, disse mais cedo que os ataques do grupo radical Hezbollah pareciam ter sido contidos e alertou o grupo para não tomar nenhuma medida. Que pudesse levar à destruição do Líbano. Israel está concentrado na guerra que acontece na faixa de Gaza, teve início na semana passada após o ataque surpresa do grupo radical Hamas no sul do país, mas também foi alvo de ataques do Hezbollah e tem feito sucessivos alertas sobre as hostilidades no sul do Líbano, que faz fronteira com o norte israelense. Em pronunciamento, esse conselheiro destacou que Israel está tentando não ser arrastado para uma guerra em duas frentes. Enquanto isso. As forças militares de Israel se preparam para as próximas etapas da guerra contra o Hamas. Segundo as forças de defesa israelenses, essa nova etapa pode incluir ataques por todas as frentes pelo ar, pelo mar e pela terra incluindo operações terrestres significativas.